sangre de esperanza que respire en nuestro pecho y se mece como el mar. Duerme siempre a nuestro lado y acaricia nuestras manos. Es pasión de libertad. Pessoal que está com os olhos fechados, por favor, abra-os lentamente. E vamos aí abrir e vamos discutir. Acabou. Parabéns, grupos. Quando a gente pensa em mediação, a gente está utilizando a nossa voz, a gente está utilizando o texto literário e a gente está utilizando o olhar. Isso tudo foi para a gente vivenciar e perceber como a voz é importante. E como não tem uma voz certa e uma voz errada. E como a gente consegue passar uma mensagem respeitando a escrita sem precisar fazer a voz de um personagem ou de uma situação. O próprio texto tem um ritmo, é dado o ritmo a esse texto, e a gente, respeitando a gramática e esses espaços, a gente está respeitando o ritmo dessa narrativa. Isso a criança vai perceber ao longo da mediação, né? A mediação não tem fim, por ser uma ação cultural que a gente vai colher os resultados durante o processo e, às vezes, situações futuras para cada um envolvido. Há uma troca de ideia, uma troca de energia muito boa. Mediação é uma massagem literária.